Diretamente de Canabravim, ao vivo, onde nesse momento estamos ao lado de Zezinho Martins, vice-presidente da banda, e também João Dias, que é o maestro da banda. No momento, não se encontra nosso amigo Iotímio Brasil, que no momento, atualmente, ele é o presidente da banda. Olha, para quem não sabe, a banda hoje faz 50 anos de existência, uma história que vai dar o que falar, para ser contada só mesmo acompanhando a nossa reportagem. Eu vou conversar agora com o nosso amigo Zezinho Martins, que vai falar: Zezinho, o que, é que significa para você estar participando hoje dessa banda como vice-presidente, a banda uma vez que completa 50 anos de existência, em uma longa e em uma grande jornada a seguir, com certeza você compartilhando e completando essa alegria. O que, é que significa isso para você? Isso para mim significa uma firmeza na minha vida, contribuindo com 51 anos na banda. Então hoje para mim é um prazer que vamos levar uma turma aí que uns não conhecem Salvador, e aí vamos nos encher de prazer. E lá vamos encontrar o doutor e o time que é principal, é 10 Brasil, e mais amigos que nos eventa a nossa situação. É, lembrando que a banda, completando 50 anos de existência, também hoje estará se dirigindo à capital da Bahia, Salvador, onde fará uma belíssima apresentação de um grande evento, onde muitas pessoas estarão envolvidas, e a gente vai estar acompanhando de perto, e com certeza, daqui a pouquinho, a gente vai mostrar com exclusividade a chegada da banda em Salvador. Você não perca durante o percorrer dessa programação. Zezinho, como trombonista, você já toca na banda há quanto tempo? 51 anos. 51 anos tocando na Filarmônica de Canabravinha. Permanecendo 6 quilômetros, a vida mais de a pé, sim a cavalo, por acaso de carro, mas mantém a minha vida 50 anos, andando de a pé 6 quilômetros. E faço isso e não sinto mal, sinto bem, que passo para meus companheiros aqui, que fazem a mesma coisa. Então, isso para nós aí foi muito bom. Eu não tenho mais a dizer, porque tem tanta coisa, e se eu for dizer, vai longe. Então, estou aqui, firme. Não sou mais aquele trombone que já fui, porque não tem mais força para isso, né? Mas vamos fazer lá um arranjo, né? E é isso aí. Enquanto puder, com certeza vai estar compartilhando, não é isso? Se Deus quiser. Ok, Zezinho Martins, vice-presidente da banda, muito obrigado pela participação. Aqui do meu lado tem João Dias, ele que atualmente é o maestro da banda. João Dias, o que, que significa para você estar hoje atuando na banda, compartilhando também essa alegria com o pessoal? A banda completa 50 anos de existência. Qual é a alegria de estar também, com certeza, juntando um pouquinho desse trabalho gostoso que vem somando a criatividade dentro da Filarmônica de Canabravinha? É um prazer, João Paulo, chegar a esse conhecimento de eu entrar nessa banda para poder reger com o presidente e o vice-presidente. Agora deixa eu te fazer uma pergunta. Entrando na banda, você tem notado alguma dificuldade aqui dentro, ou o pessoal já está realmente encorajado nessa coragem que é enfrentar o mundo? Hoje a banda faz 50 anos de existência, pelo que eu estive conversando com o pessoal da direção da banda, a banda tomará um novo rumo depois dessa viagem de Salvador. Vocês têm preocupação com o trabalho que a banda vai prestar daqui para frente, ou a banda está pronta para seguir o caminho que tem que ser seguido? Não, a gente preocupa, porque é uma distância muito, que nunca saiu para fora distante assim, mas eu acho que no fim vai dar tudo certo. É confiar e acreditar, não é isso? Certo. João Dias, há quanto tempo você está na banda atuando como maestro? Me parece que é pouco tempo, não é isso? Já passou para 2 anos. 2 anos. E está firme e forte para continuar? Certinho, obrigado, João Dias, ele que atualmente é o maestro da Filarmônica de Canabravinha. Eu conversei com o Zezinho Martins, vice-presidente, João Dias, maestro. Daqui a pouquinho, no percorrer da nossa programação, e o time Brasil vai estar participando com a gente, juntamente com familiares, aonde dará sua opinião e irá expressar, né, os seus sentimentos pela banda. Já eu vou voltar com cada integrante da banda, onde conversará um pouquinho com a gente, falará também dessa história, 50 anos de existência da Filarmônica de Canabravinha. Eu volto já.
Bem, eu estou aqui com o Vivaldo, ele também que vai participar com a gente. Com certeza vai falar um pouquinho dos 50 anos de existência da banda. Vivaldo, o que significa para você hoje estar se integrando e participando, somando esse trabalho prestado para a comunidade de Canabravinha e também para toda a região que com certeza acompanha e curte o trabalho da Filarmônica de Canabravinha? Olha, João Paulo, para mim tem um significado muito importante. Apesar que eu estou um pouco emocionado por saber que nós estamos indo para a nossa capital, apesar que a gente aqui da Filarmônica de Canabravinha já tocamos em vários lugares e graças a Deus fomos bem recebidos. Mas agora nós estamos um pouco preocupados por saber que estamos indo para a capital. Nós nunca tocamos assim em um lugar assim tão importante como é a capital nossa, que é Salvador. Para mim tem um significado muito importante, apesar que tem pouco tempo que eu toco na banda, tem uns 6 anos que eu toco, e fico muito contente por saber que eu toco assim junto com meus colegas. Que nem o seu Zé Martins estava falando, o vice-presidente da banda. Ele vem 6 quilômetros a pé para ensaiar aqui. Isso, quanto mais a gente ouve isso, a gente fica mais emocionado por saber que ele tem a vontade de vir aqui ensinar a gente. Por isso, como eu falei, já tem 6 anos que eu toco na banda e estou muito feliz. Realmente preparado para dar continuidade a esse trabalho, né? É, com fé em Deus. Certinho, Vivaldo, muito obrigado pela sua participação. Eu vou conversar agora com o nosso amigo Jurandir, que está aqui do lado. Jurandir também, que se integra à Filarmônica de Canabravinha. Jurandir, o que significa para você fazer parte desta cultura que é hoje realmente conhecida e reconhecida em todo o país, uma vez que a banda tem um reconhecimento hoje a nível nacional? Minha felicidade está junto com todos os meus amigos aqui, João Paulo, e minha felicidade maior é de conhecer a nossa capital. E preparado, com certeza, para somar essa alegria. Com certeza, absoluta. Certinho. Jurandir está aí marcando presença. Vamos conversar com o nosso amigo Josias, ele também que se integra à Filarmônica de Canabravinha. Josias, o que é para você, o que, é que significa participar hoje dessa grande banda, banda que está fazendo um belíssimo trabalho, seguindo uma ótima carreira e com certeza tem muito ainda a nos prometer? Olha, para mim é um significado muito importante. E também eu quero dizer que eu estou realizando um dos meus sonhos de tocar aqui na banda. Isso para mim é um prazer imenso, é uma alegria imensa. E com certeza a emoção fala mais alto, né? A emoção fala mais alto. Certinho. Olha, eu vou falar um pouquinho. Obrigado, meu querido. Obrigado, Josias. Tem ali também o nosso amigo André. André, que hoje participa da banda também, um rapaz novo, jovem. E o pessoal é assim, o pessoal vai buscando dentro da cultura fazer aquilo que já está dentro de um sonho. Com certeza em vários sonhos. E esse é um. Ele, com certeza, conseguiu e hoje faz parte da banda. André, o que significa para você hoje estar somando essa alegria com o pessoal na Filarmônica de Canabravinha? Assim fica... ter um sonho que eu tinha de entrar na banda e conseguir hoje, e um sonho de ir para conhecer a capital. Isso é um maior prazer para mim. E emoção também, sem dúvida, né? Certinho, já eu volto trazendo mais integrantes da banda aqui diretamente de Canabravinha. Muito bem, como todo mundo já sabe, a banda de Canabravinha, a Filarmônica, fazem hoje 50 anos de existência. E eu continuo conversando com o pessoal que se integra a essa banda. Vou falar agora com o meu amigo José Caires, que participa também. José, o que é para você hoje estar fazendo parte desta grande cultura, que é exercer uma função dentro da Filarmônica de Canabravinha? Ah, João Paulo, para mim é um prazer muito grande. É um sonho que eu pensava em realizar, estou realizando. E fico muito contente de a gente conhecer nossa capital, que é Salvador, né? E peço para Deus que nós façamos uma feliz viagem com todos meus amigos e nós estamos seguindo essa maratona. E que siga e que continua com essa força e essa garra. Com fé em Deus. Certinho. Conversei com o Zé Caires, ele que falou um pouquinho com a gente. Vou conversar agora com o nosso amigo Tiãozinho também, que soma a sua parte, a sua contribuição para esse trabalho maravilhoso. Tiãozinho, o que, é que significa para você hoje fazer parte desta banda que vem aí exercendo ao longo da sua carreira um trabalho maravilhoso e que hoje fazem 50 anos de existência? A gente fica um pouco emocionado, né, João Paulo, por causa que a gente vem trabalhando sempre na banda, gosta da banda, a gente faz tudo possível, né? E mais alegre de hoje nós ser convidados para ir a Salvador da Bahia, nossa capital, que nós não conhecíamos. Então, aquele friozinho na barriga, como você sabe que todos sentem, o artista sente, que você é artista, você sabe, na hora de a gente viajar, na hora de subir no parque, aquele friozinho na barriga, né?
Mas isso aí a gente deixa de lado, porque nós temos competência e sabe que nós vamos exercer aquilo que nós sabemos. E, além disso, nós temos o nosso maestro, que faz tudo com nós. Nós temos aquela confiança, tem músico competente, tem doutor Otimo, que é o nosso presidente. Então, nós estamos a ponto de chegar junto, né? Vamos pedir a Deus para nós fazer essa viagem, tudo contente, tudo alegre, tudo satisfeito, e parece que nós vamos chegar lá, né? Se Deus quiser, e é só isso. E... é acreditar. Nosso amigo Tiãozinho falou bonito, com certeza, aqui com a gente, ele que faz parte da Filarmônica de Canabravinha. Nosso amigo Tiago, que está por aqui também, hoje um rapaz jovem, somando esse trabalho maravilhoso. Tiago, o que é que significa para você hoje fazer parte da Filarmônica de Canabravinha? Ah, João Paulo, é um prazer muito grande a gente estar indo aí para a capital, um lugar que nós não conhecemos. Eu estou aqui muito alegre por ser componente aqui da banda. E que Deus ajude que a gente... Nós tocamos lá e que dê tudo certo. Certinho, então. Nosso amigo Tiago Seles participando com a gente. Eu volto já trazendo mais integrantes. É isso aí. A banda fazem 50 anos de existência. Olha, ao longo de todo esse percurso, há muita coisa para se contar. E com certeza você vai ficar sabendo. Já a gente volta. Muito bem, continuando contando essa longa história, né, que com certeza emociona a todos. Banda Filarmônica de Canabravinha completando 50 anos de existência. Olha que coisa gostosa, que coisa maravilhosa a gente ver uma cultura tão grande dentro de um lugar que parece ser pequeno, mas que tem muito para se contar e, ao mesmo tempo, para se viver. Nosso amigo Gilbevaldo, hoje também se integrando, um rapaz jovem, se integrando à Filarmônica de Canabravinha. O que é que significa para você fazer parte desta história? Para mim, não tem nem explicação como explicar como estudante da banda. Comecei aos 15 anos, na casa Navage, o maestro Manuel Messias, e para mim é uma grande alegria estar participando junto com os amigos. Aqui, posso dizer, uma parte de minha vida, um sonho realizado, posso dizer realizado, e hoje partindo para Salvador, é mais um terço desse sonho. E nos lugares em que saio para tocar, me vem uma grande alegria, hoje a gente toca os drobados, alças, vem a grande emoção. Esse é o grande fortalecimento de nós aqui dentro da banda. E aqui é uma parte de minha vida, onde eu brinco com os amigos, enfim, é uma grande alegria. É um sonho realizado. É isso aí, garoto. Aqui está o nosso amigo Marcos, que vai conversar com a gente também. Marcos, o que é que significa para você hoje se integrar à Filarmônica de Canabravinha, que completa 50 anos de sua existência? Isso aí eu acho muito importante, porque, como eu sou novo de banda, estou com apenas um ano, mas eu tenho orgulho de estar participando daqui dessa banda. E como nós estamos daqui a pouco de partida para a capital, eu desejo o de melhor para que ocorra uma boa viagem e um bom trabalho. Obrigado. Um feliz trabalho, isso. Muito bem, Marcos. Aqui nosso amigo Elias, também um jovem. Olha o quanto tem jovem nessa banda que, com certeza, hoje soma essa alegria. 50 anos de existência. Por aqui, muitas pessoas passaram, deixaram saudades, que a gente vai contar isso no percorrer da nossa programação. E, com certeza, os jovens, eles entram não para substituir, porque, infelizmente, ninguém aqui vai ser substituído, mas realmente para somar e dar continuidade esta alegria. Nosso amigo Elias, o que significa para você estar indo hoje, pela primeira vez, se apresentar na capital da Bahia, Salvador, com a Filarmônica de Canabravinha? Bem, João Paulo, é um prazer imenso que a gente tem de estar indo na capital, apesar de a gente não conhecer, mas o que basta é a gente estiver divulgando um bom trabalho aí na Filarmônica. Inclusive, a gente é novo de banda, aí, ó, apenas um ano e dois meses de banda, mas o que basta é a gente mostrar um trabalho maravilhoso, né? E é isso que eu tenho para dizer. E com certeza a emoção também que soma um pouquinho, não é isso? Com certeza. Nosso amigo Elias aqui com a gente. É isso aí, 50 anos de existência, 50 anos com muita coisa bonita para se contar. Daqui a pouquinho eu volto trazendo muito mais aqui diretamente de Canabravinha com a Filarmônica de Canabravinha. Essa banda que com certeza está dando o que falar. Muito bem, continuando falando dos 50 anos de existência da Filarmônica de Canabravinha, eu vou conversar agora com nosso amigo Edilson. Ele vai falar um pouquinho com a gente e expressar um pouquinho desse sentimento também, que é gostoso participar de uma banda que tem uma história linda para se contar.
Qual é a emoção? O que, é que significa para você, Dilson, fazer parte, se integrar hoje à Filarmônica de Canabravinha? Ah, João Paulo, para mim, bom demais, é muita emoção. Que eu começo a falar já. Estou com 21 anos de banda, me sinto muito bem e sinto muito orgulho de estar nessa banda tocando. É uma alegria muito grande estar indo hoje à capital da Bahia, Salvador, para fazer um ótimo trabalho. Eu conheço outras capitais e Salvador não conheço, então é um prazer muito grande eu conhecer hoje. É uma ótima oportunidade. Aí nosso amigo Edilson participando com a gente. Obrigado, Edilson. Vamos falar com o nosso amigo Antônio também, que hoje se integra à Filarmônica de Canabravinha. Antônio, o que é que significa para você hoje estar somando esse trabalho bonito, estar fazendo aí, com certeza, ao longo dessa caminhada, a sua participação, trazendo alegria e para que o pessoal venha tomar conhecimento de um trabalho que me parece que não vai ficar no esquecimento. A cada dia que passa é mais reconhecido e um trabalho que fica mais gostoso. Bom, João Paulo, em primeiro lugar, uma boa noite para você. Boa noite. E eu sinto muito emocionado estar participando aqui, junto com a turma, apesar que eu tenho pouco tempo, não tenho muito tempo, 3 anos por aí. Mas eu sinto já um componente já velho junto com a turma, né? Porque todo mundo é amigo e todo mundo me trata com carinho e respeito, eu também trato todo mundo com carinho e respeito. E eu quero isso, né? 1 milhão de amigos mais para frente, né? Então nós estamos aí, o que vim e o que precisar. E eu sinto uma grande emoção estar tocando na Filarmônica Canabravinha, que dá identidade de Lira Nossa Senhora das Graças. Então está aí, com 50 anos, nós estamos junto com ela, acompanhando. E vai continuar. Vamos continuar, se Deus quiser. Certinho, Antônio. Natalino falou com a gente, obrigado pela sua participação. Tem aqui nosso amigo Gabriel, um jovem que está aí com toda a sua competência, começando agora, mas já está começando e pensando no futuro de amanhã. Com certeza. Gabriel, o que é que significa para você hoje? Um garoto novo, com muita capacidade, com certeza vai somar esse trabalho gostoso. Qual é o significado de tudo isso para você? Bem, em primeiro lugar, eu queria desejar boa noite para todo o pessoal que estará nos vendo. E queria falar que para mim é um grande orgulho começar a tocar na banda, que eu sou novo ainda, não tenho nem 4 meses. Eu acho que para mim é uma carreira que eu posso seguir, por causa que é o time Brasil, ele é meu tio, né, família, e meu avô, que já é falecido, que foi o presidente passado, também foi músico da minha família. Então, para mim, se eu levar na séria, continuar, para mim ocorre tudo bem, fé em Deus, eu vou continuar, não quero parar. Vou realizar agora o sonho de ir para Salvador, como eu já fui várias vezes, mas acompanhado com a banda, nunca fui. Então, para mim é um privilégio poder ir. Obrigado. Muito bem, obrigado, Gabriel, pela sua participação. É isso aí, 50 anos de existência. Olha, como presidente, temos Iotime, o Brasil. Vice-presidente, temos aí nosso querido Zezinho Martins e atual maestro, o João Dias. Eles estão somando esse trabalho gostoso e a gente vai falar muito mais disso durante a nossa programação. Com certeza tem muita coisa gostosa para falar e para se mostrar. A gente volta com muito mais a qualquer momento. Lembrando que vamos estar trazendo com exclusividade todos os momentos que a banda estarão atuando na capital da Bahia, Salvador. A gente volta já já. Muito bem, continuando falando dos 50 anos de existência da Filarmônica de Canabravinha, eu vou continuar conversando com mais integrantes da banda. Está o nosso amigo Vanuel marcando presença. Vanuel, o que, é que significa para você hoje fazer parte desta cultura, desse trabalho maravilhoso que soma hoje 50 anos de existência e que ao longo dessa carreira tem muita coisa bonita para se contar? Para mim, é um orgulho muito grande estar participando da cultura dessa comunidade. Está dando força a essa banda que há muito tempo está fazendo sucesso e para ela não cair, a gente sempre teve que escolher por esse meio. E eu sempre fui amante da música, sempre quis participar e achei essa oportunidade e fico muito grato de estar com esse grupo nosso aí. E hoje essa alegria, com certeza, falando mais alto, indo para a capital de Salvador mostrar realmente o que sabe. Isso mesmo. Também é um desejo muito grande a gente conhecer a capital e desse modo, então, inserido na música aí, é de bom tamanho para a gente, é muito grato. Com certeza. Obrigado, Vanuel, pela sua participação, somando esse trabalho gostoso na Filarmônica de Canabravinha. Vou conversar com meu amigo Betinho, ele também que soma esse trabalho bonito. Betinho, o que, é que significa para você hoje estar fazendo parte deste trabalho, estar se integrando à banda Filarmônica de Canabravinha?
Para nós jovens é de fundamental importância poder participar dessa história. É com muito orgulho que eu falo aqui, não somente por mim, mas como por todos os outros integrantes. E hoje, com certeza, preparado mais do que nunca para se apresentar na capital e fazer um ótimo trabalho. Com certeza, se assim Deus nos permitir. Certinho. Obrigado, Betinho, pela sua participação. Aqui temos o nosso amigo Hélio, que hoje também é um jovem, começando aí o seu trabalho, começando a sua jornada, que terá muito que, com certeza, mostrar para as pessoas e confiante no que sabe fazer e que vai fazer muito bem, com certeza, porque quem quer realmente acaba conseguindo. Hélio, o que é que significa para você participar hoje, somar esse trabalho na Banda Filarmônica de Canabravinha? Bom, João Paulo, até hoje nós ficamos muito agradecidos de participar nesta banda. E temos orgulho de participar da Filarmônica e hoje estamos indo para Salvador. Isso é um orgulho muito grande para nós. Certinho. Hoje também, com certeza, mais do que nunca, confiante no trabalho que vai ser prestado daqui a pouquinho, não é isso? Queremos chegar lá todos com saúde e fazemos uma ótima viagem. Até lá. Certinho, Hélio. Obrigado pela sua participação. Aqui temos o nosso amigo Sertório, ele também que soma já há muito tempo esse trabalho gostoso, fazendo parte desta cultura, que é se integrar à Banda Filarmônica de Canabravinha, que tem muito para se contar. Sertório, o que é que significa para você hoje fazer parte desta história? 50 anos de existência da banda. Eu gosto muito da banda. E faz tempo que eu sou sócio dela e tenho muita vontade, alegria. E hoje eu estou mais contente que eu vou para o lugar que eu nunca fui. Com certeza. Para ser Vale Salvador. Então, a palavra é só essa. Certinho, Sertório, obrigado pela sua participação. Sucesso, um ótimo trabalho. Aqui tem nosso amigo Joãozinho Vieira. Joãozinho Vieira, que com certeza hoje também soma esse trabalho gostoso na Banda Filarmônica de Canabravinha, completando 50 anos de existência. João, o que é que significa para você fazer parte desse trabalho maravilhoso? Isso significa um grande prazer de estar acompanhando a nossa banda de música, que hoje já está fazendo 50 anos de banda e já está com 20 anos que eu toco na banda. É o maior prazer de estar acompanhando até a capital de Salvador, que nós chega lá com saúde e em paz. Certinho, João. Felicidade para você e para todos, que com certeza vocês façam um ótimo trabalho. Aqui temos nosso amigo Cipriano, que com certeza também soma esse trabalho maravilhoso, esse trabalho gostoso na Banda Filarmônica de Canabravinha. Cipriano, o que é que significa para você hoje se integrar a essa banda e, com certeza, a essa história, 50 anos de existência? Rapaz, para mim é uma grande satisfação fazer parte desta banda, dessa filarmônica, e também um grande prazer, com muita emoção, eu falo assim, que hoje eu estou indo conhecer a nossa capital, que eu não conhecia, né? E hoje, para mim, é uma grande emoção e sinto um grande prazer de estar fazendo parte dessa filarmônica. Certinho, Cipriano, obrigado pela sua participação. Sucesso para vocês. É isso aí, a Banda de Canabravinha hoje completa 50 anos de existência. 50 anos de existência, uma linda história para ser contada. Eu vou conversar agora com um grande amigo também, que vai falar um pouquinho desse trabalho maravilhoso. Ele que está aí, com certeza, marcando presença o tempo todo, nosso amigo Piloto. Piloto vai chegar aqui, vai conversar um pouquinho comigo. Piloto, o que é que significa para você hoje estar somando esse trabalho gostoso? A Banda de Canabravinha completa 50 anos de existência. Dentro, com certeza, de uma organização bonita, perfeita, uma organização que traz aí, com certeza, o sentido realmente verdadeiro da música, você hoje sendo o irmão do atual presidente da banda e o time Brasil. O que é que significa tudo isso para você? Rapaz, para mim isso é uma emoção muito grande, estar aqui hoje compartilhando com todos vocês essa trajetória que está com 50 anos de luta, certo? E partindo para novos caminhos, para novos horizontes, essa banda que é de um pessoal simples, humilde, agricultores, jovens também aqui da zona rural, e espero que cada vez mais cresça a vontade desse povo em manter essa banda na pujança da cultura de Paramirim.
E mais do que nunca, com certeza, somando 50 anos de existência, um ótimo trabalho que espera, né? Na capital da Bahia hoje, com certeza a banda estará se apresentando para milhares de pessoas, um evento festivo maravilhoso, e isso com certeza a gente fica feliz de ver uma banda conquistando espaço, e com certeza vocês também que organizam tudo isso, acaba ficando de um certo modo, né? Sem dúvida, João Paulo. Eu fico feliz e fico também lisonjeado em saber que a Filarmônica está indo para o Grande Centro, onde vai se apresentar em praça pública, num lugar onde tem visita nacionais, internacionais, onde é o foco da nossa Salvador, que é o Pelourinho. Isso é muito gratificante para todos nós. E eu tenho certeza que voltamos de lá todo mundo satisfeito e vamos também fazer satisfação a todos que lá vão ver a banda apresentar. Muito bem, Piloto Brasil, obrigado pela sua participação. A gente volta a qualquer momento trazendo muito mais, contando essa linda história da banda 50 anos de existência. Muita coisa bonita para se contar, eu volto daqui a pouquinho, com certeza. Muita coisa bonita mesmo, diariamente na nossa programação. Nós estamos aqui fazendo essa filmagem, rumo a Salvador. São precisamente 8 horas. Aqui em Canabravinha. Aqui o sossego de Canabravinha. E nesse momento, o ônibus se dirigindo à capital da Bahia, Salvador. Nesse momento, a gente com certeza vibra com a emoção. A Banda Filarmônica de Canabravinha completa 50 anos de existência, 50 anos de uma linda história para ser contada, e contada com muita alegria. Está aí então o ônibus da empresa Novo Horizonte, levando e se dirigindo com a Banda Filarmônica de Canabravinha até Salvador, a capital da Bahia. Aqui nós já estamos no interior do ônibus. São precisamente 8 horas, 10 minutos. Cadê o repórter João Paulo? Está lá no fundo dando os últimos ajustes, hein, João Paulo? De existência, com muita coisa bonita para se contar, a Banda Filarmônica de Canabravinha hoje entra em um passo muito importante na sua carreira, mostrar o seu trabalho na capital da Bahia. Hoje, com certeza, os integrantes estão aí acompanhados de muita gente bonita, se preparando para fazer essa belíssima viagem, uma viagem muito bonita que com certeza dará o que falar e muito. A Banda de Canabravinha completa hoje 50 anos de existência. Nossas equipes, nossos repórteres estarão acompanhando esse trajeto durante toda a viagem, com certeza para somar e mostrar isso de perto, como todo mundo gosta de ver e gosta de acompanhar. Hoje tendo aí como presidente, nosso amigo, nosso queridíssimo companheiro Iotímio Brasil, vice-presidente Zezinho Martins, o atual maestro João Dias, somados de muitos e muitos integrantes, a banda começa agora a dar um passo importantíssimo na sua carreira. Hoje o trabalho da banda não é só conhecido ou reconhecido regionalmente, né? Mas também reconhecido nacionalmente em todo o Brasil, já uma vez que traz aí um CD gravado
onde ficaram registradas músicas e dobrados que marcaram, com certeza, a história da banda de Cana Bravinha. Filarmônica. Aqui é o mais novo da família, o Guilherme Brasil, sobrinho de Dr. Eutímio, que é o presidente, né? E neto do saudoso Augusto Brasil, que é um dos fundadores da banda de Cana Bravinha. É isso aí, Guilherme. Vamos lá. Vai ser o dia. Deixa, mano. Balança muito. Mesmo assim, nós vamos. Caramba, parece que vai cair. Hein? É. Olha, tiozinho. Beleza? Tá acordado, eu tô acordado. Você vai levar assim mesmo. É que os repórteres. E aí, Rupão? Que legal, né, Zé Moreno? Olha agora, são exatamente. Vamos ver a hora aqui. 5 horas e 20 minutos. A esse horário, com certeza, o pessoal já começa a despertar na viagem a uma capital da Bahia, nossa querida Salvador. E nós estamos aqui na altura mais ou menos Santo Estevão, viu? Quase perto de Feira de Santana. Já essa distância? É. Que legal, perto, hein? Perto de Feira. Nós passamos aqui o Rio Paraguaçu. Nem eu sabia disso. Eu fiquei feliz de saber que a gente já está tão distante da nossa terra natal e ao mesmo tempo próximo da capital da Bahia. Da Bahia. E aproximando o horário, né, de apresentação da banda que nós havia, né? Sem dúvida nenhuma. É isso. A gente vai caminhando daqui a pouquinho com certeza. É. E as resenhas desse aqui a gente vai contar, né? Ah, sem dúvida nenhuma. Esse aqui tá cheio de resenha, ó. A farofa daquele ali azedou. Carro balança demais, a estrada tá péssima. Tá animado? Tudo bem, Zé. Isso. E aí, beleza? Passa a noite, beleza? Aqui já tá bom, porque tá chovendo, né? Tá perto de Feira de Santana aqui. Tá perto de Feira? É. Já tem uma menina aí em Feira. Tá assinando.
Amigos, a TV Vale do Paramirim, nesse momento já estamos aqui no Hotel Sol Dourado, onde a Filarmônica de Canabravinha se encontra, e daqui a pouquinho, logo mais às 10 horas da manhã, deverá dar uma entrevista na Rádio Cultura aqui em Salvador. É a longa jornada desta banda que vem dando o que falar, uma linda história para se contar, 50 anos de existência. Daqui a pouquinho a gente volta com o pessoal na rádio, dando uma entrevista e falando um pouquinho da sua história. Zé, chega pra cá, Zé. Vem com a gente, moço. Zé. Nesse momento estamos aqui, com certeza, curtindo um grande almoço no restaurante, né? O pessoal se prepara, o pessoal da banda Filarmônica de Canabravinha se prepara para logo mais às 15h30 fazer um ensaio e nada mais, nada menos do que abastecer o cominho para garantir a força, garantir a tranquilidade. Como você pode ver, o pessoal está aí, com certeza, almoçando, se deliciando com os prazeres da carne. Vamos lá. A nossa câmera entra aqui no quarto, onde o pessoal da banda se reúne, dando aquela palinha antes de fazer sua belíssima apresentação.
quarto, encontramos nosso amigo Joaquim Turcato, também o João Dias Filho, pessoal que se integra aí à banda Filarmônica de Cana Bravinha. Que legal, né? Também aqui o nosso amigo Zezinho Martins, pessoal, né? Para quem não sabe, Zezinho Martins é o vice-presidente da banda, o João Dias é o maestro atual e nosso amigo Iotímio Brasil é o presidente. A banda está se preparando, se descansando aí um pouquinho para daqui a pouco fazer o ensaio e logo mais uma belíssima apresentação. E como sempre, nós vamos acompanhar tudo de perto, mostrando ao vivo para você que está em casa, acompanhando a nossa reportagem. Deverá se apresentar logo mais aqui na cidade de Salvador, capital da Bahia. Thank you.
Vila Imagens, do hotel Sol Dourado, onde nesse momento a Mônica de Cana Bravinha encontra-se hospedada. A banda está se dirigindo para o local de trabalho, onde daqui a pouquinho deverá se apresentar e fazer um belíssimo trabalho, com certeza. É a Filarmônica de Cana Bravinha, buscando aí um passo na sua carreira. E daqui a pouquinho nós vamos trazer imagens exclusivas diretamente, onde a gente vai mostrar com exclusividade todo o trabalho que a banda deverá fazer, com certeza, aqui na capital da Bahia, Salvador. A gente volta já já com muito mais. Nesse momento, a banda Filarmônica de Cana Bravinha chega no exatamente local aonde daqui a pouquinho deverá se apresentar pela primeira vez aqui na cidade de Salvador. Aí a Filarmônica de Cana Bravinha acaba de chegar. A imagem da Filarmônica de Cana Bravinha. Alô. Tchau. Essa bebida é a ordem de descer.
Essa aqui é a igreja que eu falei pra você. Não, tá de ouro. Olha a outra. E a banda de Canabraguinha chegando no terreiro de Jesus, né? Muito bem, eu estou aqui na Praça Cruzeiro de São Francisco com meu grande amigo, Dr. Iotímio Brasil, ele que atualmente é o presidente da Filarmônica de Canabravinha. Eu vou perguntar para o nosso amigo Iotímio o que é que significa para você hoje se integrar essa banda, fazer esse trabalho maravilhoso que vem acontecendo e buscando cada vez mais espaço na Bahia e, por que não dizer, no Brasil. Muito bem, João Paulo. Para mim é um prazer muito grande estarmos aqui hoje, aqui no, numa parte do, da cidade histórica de Salvador, aqui no, no Pelourinho, aqui na Praça Cruzeiro São Francisco, iniciando os festejos dos 50 anos da Filarmônica. Eu sinto que a Filarmônica Lira Nossa Senhora das Graças está agora surgindo uma nova etapa na vida, passando a ser conhecida, que era antes só a nível municipal. Hoje ela passará a ser conhecida a nível estadual e a nível federal e talvez a nível internacional, porque aqui no Pelourinho é uma região de turismo internacional e para a gente é uma alegria muito grande estarmos aqui hoje iniciando as comemorações dos festejos dos 50 anos da Filarmônica Lira Nossa Senhora das Graças. Eu estou muito satisfeito, para mim é uma alegria muito grande. E estou muito bem, graças a Deus aqui. Eu agradeço a Deus e agradeço aos fundadores da Filarmônicas, aos que estão vivos, aos que já morreram e a todos os músicos aqui presentes e a todos que aqui vieram nos prestigiar. Doutor Iotímio, como todo mundo sabe, todos os trabalhos, de uma certa forma, traz alguma dificuldade. Você vê alguma dificuldade em manter esse trabalho? Essa Filarmônica, eu estou na presidência há 15 anos, desde que meu pai faleceu. A dificuldade, ela era tão grande que alguns momentos a gente teve até a dificuldade de sobreviver à Filarmônica, entendeu? A gente mantinha os cursos, entendeu? Praticamente, entendeu? Com dinheiro nosso mesmo, mas... Graças a Deus, de 6 meses para cá, com a nova política da atual Casa das Filarmônicas, que temos aqui o representante, que é o diretor, o doutor Cleonel e o doutor José Tolentino, depois dessa nova administração, eles têm dado uma prioridade muito grande a filarmônicas, principalmente como a Lira Nossa Senhora das Graças, que é uma filarmônica composta de agricultores. E essa ajuda eles têm nos dado sem nenhum interesse político, entendeu? Sem nenhuma participação de políticos, entendeu? Então eu estou muito satisfeito, estou muito surpreso com essa nova etapa que a Casa das Filarmônicas está fazendo, que revitalizar todas as filarmônicas do interior da Bahia. Atualmente você deu uma entrevista no Globo Repórter e falou de um trabalho prestado aqui na cidade de Salvador com amigos, companheiros. Qual é a alegria de você também se integrar a companheiros da sua terra natal? Bom, para mim é uma coisa que está no fundo do meu coração, porque... eu nasci em Canabravinha e
lá em Cana Bravinha, a gente trabalhava pela manhã, estudava à tarde, e a gente à noite ia para o salão ouvir a filarmônica ensaiar. Então eu cresci, a minha infância toda foi acompanhando essa filarmônica. Aos 12 anos eu comecei a tocar nessa filarmônica. Então essa filarmônica, eu tenho 48 anos, ela completa agora 50. Então a minha vida está muito ligada a ela, até mesmo pela própria idade minha e dela. Então, aqui está a minha história. A Lira Nossa Senhora das Graças faz parte da minha história desde quando eu nasci. O grupo que eu faço parte, de médicos, entendeu? Que já gravamos CD, que é o grupo Medicina em Sol Maior, também eu sinto, fico muito satisfeito que é um grupo de médicos, entendeu? Mas aqui a Lira é uma coisa que toca profundamente no meu coração, porque mistura com a minha história. Falando dos 50 anos de existência da banda, qual é a mensagem que você deixa? Eu sinto que é necessário o jovem participar da música. Eu sinto que é necessário o governo instituir nas escolas públicas mais música para diminuir a violência. Doutor Iotime, obrigado pela sua participação. A qualquer momento a gente volta falando muito mais desse trabalho maravilhoso, 50 anos de existência da Banda Filarmônica de Cana Bravinha, aqui pela primeira vez em Salvador.
Aí nesse momento a banda Senhor do Bonfim se apresentando aqui na Praça de Salvador, fazendo uma belíssima apresentação, aonde com certeza vem mostrando também a sua cultura, o seu desenvolvimento durante vários anos e trabalho prestado para a sua comunidade. Como todo mundo já sabe, a banda se apresentará daqui a pouquinho, com certeza, e também teremos uma belíssima apresentação daqui a pouquinho com a Filarmônica de Cana Bravinha, que ainda deverá se apresentar logo mais hoje aqui na Praça de Salvador. Um trabalho, como todo mundo está vendo, muita gente bonita prestigiando o trabalho da banda, que deverá ficar por aqui ainda mais alguns minutos, e daqui a pouquinho a Filarmônica de Cana Bravinha deverá se apresentar fazendo também um belíssimo trabalho.